muito prazer, né? Hoje, que vai apresentar para nós? Coração, hoje eu vou fazer soba. Soba? Zado soba, né? Muito tá tradicional, calor, né? Sim, está calor, sim. Né? Meu favorito. Vou preparar para o Koana-san. A gente vai começar fazendo dashi. Ah, dashi, né? Para o caldo, né? Água. Kombu. Shiitake. Shiitake. Iwashi. Aqui do Brasil. Do Brasil? Aqui, sim, de Cananéia. Então, tem ingrediente japonês e ingrediente brasileiro. A gente vai acender o fogo e deixar bem devagarzinho. Essa essência, né? A essência da culinária japonesa, né? É dashi. Dashi, para a gente conseguir infundir umami. As receitas japonesas, elas são leves, são saudáveis. A gente tem todo esse equilíbrio de sabores, mas aí você tem o umami que liga tudo, dá profundidade, dá aquela deliciosidade. É mais com umami, um prato pode ser mais saudável. Umami, como ele dá essa profundidade, né? Você precisa de menos sal, menos açúcar e menos gordura nas receitas para poder ter um prato realmente delicioso. Esse é um segredo da culinária japonesa, né? É o grande segredo. Para ser saudável, né? A gente nunca deixa o kombu passar de 70 graus centígrados, porque nós queremos extrair apenas os aromas mais delicados. Agora levantou fervura, nós colocamos o katsuobushi. Quando a gente combina o umami do kombu com o umami do katsuobushi e do cogumelo, a gente tem uma multiplicação exponencial desses sabores e aromas. Nosso dashi pronto, vamos temperar o dashi para fazer o caldo, o molho para o soba, que é o tsuyu. A culinária japonesa, ela utiliza muitos temperos que são fermentados. E cada um desses ingredientes, como eles são fermentados, eles também têm o seu próprio umami. É muito surpreendente, né? Como todos os ingredientes japoneses são pensados para elevar a percepção do gosto umami. Aí, nosso caldo está pronto. A essência da comida culinária japonesa é saborear o umami e também é sabor natural do ingrediente, né? É muito respeito pelo ingrediente. Como a gente está no Brasil, né, por isso que faz sentido, né, pegar o sabor dos ingredientes que a gente tem aqui no Brasil, né, tratado com as técnicas e o umami do Japão. Agora a gente vai cozinhar o macarrão. Soba. Para acompanhar o soba, tempura. Muito bonito, sim. Ligeiramente no ponto ainda. Terima-san, qual é a característica, né, de um cozinheiro, cozinheira da culinária japonesa? Então, eu gosto de pensar, né, que eu achei o meu caminho na cozinha. O meu do. Caminho, né? Sim, caminho, a palavra caminho. No Japão, a gente percebe a dedicação das pessoas. Uma profissão, para um ofício, né? Ou qualquer coisa que elas fazem, elas realmente se dedicam e buscam se aperfeiçoar dia após dia. A gente percebe nas artes marciais, também nas outras artes japonesas tradicionais, como ikebana, como cerimônia do chá. E eu gosto de pensar que a cozinha também. Cozinha também é um dos né? Um caminho. Caminho. E eu acho que o principal é o que a gente chama de kodawari. Kodawari seria traduzido no português energia para perfeccionar. Essa busca sempre. Busca sempre. Né? Uma busca pela perfeição. Né? E sempre com muito comprometimento. Nosso caldo, wasabi e cebolinha. Me chegaria. Uma preparação muito boa para enfrentar o calor do nosso verão. Gosto muito do soba por causa das lembranças de família, né, de ano novo. O shogatsu, né? Sempre o shogatsu, a gente come em toshikoshi soba. A última noite do ano, se sempre come. Sempre come toshikoshi soba. Né? Ponto, né? De cocção, perfeito. E o dashi é muito suave, mas tem umami muito profundo. Realmente é fenomenal. Né? Estou muito agradecido. Né?